É só sair rushando igual um Dead Log. Sai rushando igual um Dead Log, tá matando já. Come revive me! Na moral, puta que pariu, velho! O cara no chão, o cara não morreu, o cara tá pisando. Tá pisando e saindo por baixo da porta. Estilo, estilo. Tu vai camperar, velho. Ixi, de novo! De novo! Na moral, você vai matar demais de gente quando você não. Tu deu um. Vai tomar no uma snipada no cara. Você é da puta, mano. Quando tu cair com 12 no chão, tu aproveita pra pegar, pô. Vamos pegar pra perder tempo, pô. Os caras não de lá, já tem um. Então, você tem que ter tomar cuidado pra não acabar a bala e se fuder, pô. O macho tá lagado, velho. Ele correu pra parede aqui e parou. Aí, mas tem mais um, tá, porra, tomar no cu. O Lacenia tá na frente, deixa eu seguir ele. Se eu conseguir achar ele. Achei. Ele tá morrendo. Ah, não, não é o Lacenia que tá na frente, não. O Magno agora. Magno tá na frente. Magno tá na camperia aqui, tá na camperia. Putz. Ele tá só esperando os caras nascer pra ele pegar. Os caras vão embora, hein? Mas é. Pera aqui, é puro. Não, mas aí é horrível, pô. Tu tá de doce, pô. A melhor. Eita, bicha zarada de merda! Caralho! Bicha zarada de merda! Deu onda, se fudeu. Ué, o bicho tá tirando onda aqui, ó. Era arrombado. O macho tá negativo. Meu Deus do céu. Quase papava o macho alguém aqui. Só que bugou, o tiro não pegou. Tá bugado. Moral, que porra de jogo é esse, mano? Será que eu consigo ir pro outro lado da parede? Reloading! Eu tô gravando isso aqui, mano. Não tá no canal lá, viu? Next! O Masha tomou DC, foi? O Masha tomou DC negativo. O Frank tá na frente, mano. Caralho, Frank, assim, na moral. O Frank teleporta, o cara vai ter nele, teleporta. Porra, mano, tá foda aqui. O Masha voltou. Agora ele tá positivo. Meu Deus. Eu ajeitando o bagulho da PPS, tá ligado? Eu ajeitando o acessibilidade do mouse aqui. Não, mano.
quinta marcha de azar, velho. Na moral, meu na Deus! Moral, já tá cagado demais, velho. Não sou não, isso vai partir diabo, velho. Eu vi! Ah, porra, mano. Tu derrubasse o marcha, aí tu veio andando mais e já morreu. Ai que delícia! Tem minha reta no próximo. Que merda, mano. Eu dou 50 tiros nos caras, os caras não deitam, mano. Vamos ver. Sai, caralho! Nossa! Calma, Magnusil! Ah, mano, dá raiva! Calma, caralho, calma! Morado! Essa tá me dando ruim, mano. Tô seguindo Naruto. Naruto fudeu um cara que tava de roupa aí azul. Caralho, é mó bravo, velho. Dá não. De azar, velho. Eu tô ruim aqui na 12, imagina na sniper, mano. Mas eu sou pior que de 12 que é de sniper. Porra, tô vendo esse hack aí. Enemy neutralized. Agora comemora aí, pô. Agradece a Deus agora. É, lembrando, viu? Essa sala ela vale mais pontos por causa do mago. O mago é rank S. Carro do mago. Mas quer dizer, eu acho que essa regra eu acho que não vou colocar nesse meio não. Porque eu não tava praticando ela desde o começo. Porque tinha um jogador que era rank A e era pra ter desvantagem na sala e eu não tava botando. É, deixa, eu vou começar a contar agora, porque esse foi o primeiro mês, primeira temporada. Eu tava meio ainda descobrindo os pontos fortes, os pontos fracos das regras, ajeitando mesmo. Porque funciona assim, quando tiver jogadores que já tentaram pela segunda vez, tipo a partida, vai valer mais pontos, tá ligado? E a pessoa, se por acaso tiver pessoas de nível inferior, vai ganhar mais pontos. E se por acaso tiver o cara tiver nível maior do que as pessoas, vai ganhar menos pontos. É, pela classificação do rank. Tipo, o Magno é rank S, tá ligado? Ele era, né? Vai sair daqui rank E. Não, pelo menos o rank C ele sai. Ele vai ter que compensar agora no corpo a corpo. E na sniper, né? Se bem que até que tá legal aqui. O Frank tá 35/17 aí. Puta merda. Ai,
agora ele começou a morrer pra caralho. Agora o meu canto é contra mim, pô? Pois é, velho. Você nem conversou com os caras, velho, pra dizer, olha fulano, vai pra aquele lado. Não me mata não. Uai. Parece que estão tudo contra mim, toda a parte que eu vou com eles estão contra mim. Eles são muito. Eles são muito rival. Nossa, essa raiva é muito ruim, velho. Ela tá quanto aqui? 24, 30. Esse deu onda, até tá pior. Vamos ver se o Magno é bom agora. Ih, Magno vem! Se aposenta da 12, Magno vem! Nossa! Se aposenta da 12, Magno vem! Lacina e suas técnicas. Nossa, o Nix deu uma sorte aqui. Tá porra! Ah, meu Deus! O The Wonder ele tá cansado de morder, ele tá aqui agora, batalhando. Papando tudo agora. Se fudeu. Paparam é o bicho. Levou um tiro nas costas aqui que. Nossa, que lag! Ele não matou o cara, ele não morreu. Ah, moleque. Somebody help!
vai ficar. O bicho tá 33 barra 23 aqui. Cheio da coronha, mano. Poxa, agora tu percebeu, o inferno caiu, não foi? LOL, o inferno caiu. É, inferno se fodeu. Nem vi que ele tem caído. Mano, dá uma agonia quando eu dou tiro no cara. E morre, né? 3, 4 tiros caiu. O frango vai fechar a sala. O frango vai fechar a sala. Falta um ponto. Termina de fazer os pontos. Então. Ui. Uma chance, Magno. Eita, Magno. Tem duas secretárias aí. Tá vendo o que eu tô falando? Mas é porque também tua estratégia tá meio ruim aí, pô. Tu tá ruxando pro canto que não devia, pô. E é isso. Manda os caras equiparem sniper aí, pô. O placar fechou. A pontuação tá aí. Se o Franga gravou, ele vai fazer muito ponto agora aí.